Quero começar esse vídeo aqui falando sobre a PlayStation e a Microsoft, porque o Shawn Layden, antigo líder da divisão da PlayStation, deu uma solução aí inusitada para o mercado de consoles, porque segundo ele deveria existir um único aparelho. Vamos falar sobre isso agora. O Shawn Layden, ex-chefe da divisão PlayStation, propôs aí, como eu disse para vocês, uma solução esquisita, eu diria, para quem tem consoles em casa e faz essa guerra de consoles, né? Que em alguns momentos é legal, né? Você discute ali com alguém, né? Qual console é melhor, PlayStation, Xbox, mas a galera passa do ponto muitas vezes e acaba fazendo como se fosse time de futebol, né? Que já é outra coisa absurda você discutir, brigar por conta disso. Mas para os consoles é pior ainda, porque são duas empresas que fazem videogame e todo mundo joga o mesmo jogo, só que o cara ainda escolhe uma marca para, sei lá, para dizer que é melhor. De qualquer forma, o Shawn Layden, ele falou que a solução para isso talvez fosse fazer com que existisse um console que rodasse todos os jogos numa plataforma só. Isso tirando a Nintendo, porque a Nintendo tá num modelo diferente ali, um modelo antigo e bem sucedido no mercado. Segundo ele, não faria sentido ter a Nintendo lá. Claro que se ela quisesse, ela entraria nisso, mas a ideia seria ter o PlayStation e Xbox num console só, em um único console que reunisse os jogos dessas plataformas. E aí, claro que a discussão ficou muito grande, né? Eu não sei o que vocês pensam sobre isso. Eu quis trazer essa informação porque eu acho esquisito o cara que foi chefe da divisão da PlayStation, que colocou tanta coisa exclusiva no PlayStation, que fez o console vender muito, né? O PlayStation 4, e depois acabou afetando o PS5, que vai afetar os futuros consoles da Sony, falar isso, de juntar aí o PlayStation e o Xbox. Sinceramente, eu acredito que isso vai acontecer no futuro, mas não porque esse cara falou isso, mas porque a Microsoft, ela tá se tornando mais uma publisher do que uma empresa que faz consoles. Ela tá trazendo vários jogos exclusivos dela pro PlayStation, fazendo com que os jogos dela, que não vendem bem por conta do Game Pass, vendam no console da concorrente. Ela fez isso com Sea of Thieves, né, e vai fazer isso com outros games, segundo o próprio Phil Spencer. Ele falou que futuramente vão estar chegando mais jogos exclusivos do Xbox no PlayStation e também em outras plataformas que também quiserem. No caso aí o Nintendo Switch 2 ou outro console que venha a acontecer. Então eu quero muito que vocês falem aqui embaixo a opinião de vocês sobre isso, de um console unificado. Eu não gosto da ideia. Fala aqui a opinião de vocês sobre esse assunto, vai ser interessante a gente discutir isso. Quero falar aqui agora sobre o GTA 6, porque o GTA Online aparentemente vai ter um sistema de criação de personagem muito diversificado. Diferente aí do GTA 5, que você tem poucas mudanças ali no rosto do seu personagem, que praticamente todo mundo fica igual. E parece que tá velho, né? Todos eles têm uma cara parecida que tá cansado, parece. Enfim, a gente espera muito que no GTA 6 tenha um sistema de criação de personagem muito melhor. E segundo os arquivos de vazamento, a gente vai ter sim uma modificação muito grande nos personagens. Não só na Lúcia e no Jason, né? Você mudar ali a aparência deles por conta do próprio game, né? O GTA 6 vai ter um sistema de inteligência artificial e também de machine learning que vai entender o que o seu personagem tá fazendo e fazer com que os NPCs e a cidade, né, a polícia, criem uma ficha de você dentro do jogo. Então o que você fizer de ruim vai, claro, ser registrado, o que você fizer de bom também. Então isso vai afetar muito devido à sua aparência. Se você mudar ali o seu personagem, colocar um cabelo maior, uma maquiagem na Lúcia, etc., isso vai fazer que você perca esses status na polícia ou até mesmo nas redes sociais dentro do jogo. Então isso vai ser muito importante, essa modificação na campanha. No online vai ser também importante, porque você vai ter uma criação de personagem muito variável, né, uma gama muito grande, para que justamente você tenha uma diferença entre o seu personagem e do seu amigo, o que vai ser mega interessante, né? A gente vai ter uma personalização mais profunda no rosto do personagem, com nariz, boca, olhos, como a gente já costuma ter em jogos que tem criação de personagem. Então vai ser muito bom. É um sistema que tá descrito nos vazamentos, não o sistema como um todo, né? Mas sim a modificação, a personalização. Claro que isso vai ser adaptado para a criação do personagem no online, como eu tô falando. Então, eu acho que é uma informação muito boa da gente ficar atento, porque nos próximos vídeos, né, que vem aí do GTA, num trailer gameplay que venha no futuro, a Rockstar certamente vai falar sobre isso. E quem sabe aí no GTA Online 2, né, no caso para o GTA 6, a gente também tenha uma demonstração dessas mudanças para criação de personagem. Também foi falado aí de você envelhecer no online, então você coloca ali, como acontece no Red Dead Redemption, né, que você coloca uma barba no seu personagem, um bigode, um cabelo, e isso cresce. Vai acontecer no modo campanha com o Jason, com a Lúcia, e no caso online pode ser que ocorra também. Dependendo das missões que você fosse fazendo, iria acontecendo essas mudanças, né, você faz ali as missões DLCs, as missões dos updates, isso vai afetando seu personagem como se estivesse passando o tempo. Claro que se você ficar
ficar ali no online 3 dias com o console ligado, isso não afetaria, né? Não muda nada dentro do jogo, mas avançando na história iria afetar. Assim como acontece no Red Dead Redemption, isso só afeta se você ficar fazendo as missões porque tá passando tempo dentro do jogo, oficialmente, né? Então fica aí a informação pra vocês, qualquer detalhe sobre isso eu trago, eu quis falar sobre isso porque foi falado por vocês lá no Telegram, né? Vocês sugeriram isso e eu quis comentar aqui justamente explicando como é que vai ser esse sistema de modificação do personagem. Outra coisa que vocês também falaram foi justamente sobre o som das armas, dos carros e do ambiente do jogo. Quem falou isso aqui foi o Kimberly Bertolini. Eu acho que eu falei certo, Berontolini. Ele comentou sobre o som das armas, né, do jogo e também do ambiente, né, que tá muito bem feito e tudo isso. A gente viu nos vazamentos vários sons de armas que não devem ser o som final, né, o som das armas que estão lá nos vídeos vazados, com certeza vão ser aprimorados. Dessa vez a Rockstar tá utilizando uma tecnologia diferente de gravação do som das armas e também ali dos carros e do ambiente. E com certeza também da cidade, né? Porque é diferente você ter um ambiente na praia, ter um ambiente na cidade. Inclusive o ambiente do GTA V eu acho muito repetitivo. Você sempre que tá na cidade tá passando uma moto de fundo, né? Que você nunca vê ela. Então eu espero que tenha muito mais variações da cidade do jogo, né? Você tá na praia, você ouvir pessoas conversando. A cidade tá realmente viva e não ser um som pré-definido ali que tá tocando de fundo. Isso é uma coisa que a gente vai ter no GTA 6. A gente já viu um pouco disso no vazamento, como eu falei, só que não vai ser a versão final. O som das armas aparentemente tá sendo realmente gravado e não algo criado na engine, como foi nas versões anteriores dos jogos da Rockstar, assim como aconteceu com Red Dead Redemption 2, que o som das armas é muito bem feito e o próprio ambiente também, né? Você escuta os animais, você escuta ali os seus inimigos passando, as carroças, você está na cidade também, você escuta o barulho da cidade, né? A galera fazendo protesto, ou um cara numa varanda falando, e os NPCs, né? As pessoas da rua chegando para ver. Então você sente a cidade viva com o som que está sendo produzido em tempo real e não algo gravado. Então, isso vai acontecer no GTA 6 e eu espero que eles consigam colocar variações grandes disso, que não sejam só repetitivas como acontece no GTA 5, como eu disse. E veja como que tá funcionando essa inteligência artificial dentro também do som, porque ela também vai variar bastante, ela também vai criar situações e o machine learning, no caso, o aprendizado de máquina, ele vai sim também adaptar dependendo da situação. Então, se você tá na cidade, tá fugindo da polícia, se você tá fazendo algo bom, enfim, tudo isso vai mudar aquele som ambiente próximo a você e isso vai fazer que você escute coisas diferentes. De novo, citando Red Dead Redemption 2, que já existe isso, e no GTA 6 seria uma melhoria, seria algo mais grandioso, já que as linhas de áudio vão ser muito maiores devido à Red Engine 9, que é a engine do jogo do GTA 6. Então, fica a informação para vocês também, né? Eu quis trazer mais esse comentário graças a vocês do Telegram. De novo, se você não tá no nosso grupo do Telegram, o link tá sempre aqui na descrição, vai lá, a galera tá sempre conversando e trazendo pautas aí para a gente ficar falando lá no grupo, que eu acabo trazendo aqui no canal, respondendo a vocês, talvez aprofundando mais sobre o assunto. Então vai lá, o link sempre aqui na descrição. E lembrando, você consegue não só entrar no grupo principal, mas no grupo de chat, tá? Se você entrar lá, vai ter sempre as minhas postagens. Quando você clica em abrir conversa, se você clicar em entrar chat, o próprio Telegram vai criar um outro grupo, que é o grupo de chat, justamente, e é por lá que todo mundo conversa. Participa lá, que é bem interessante, a galera tá mandando muitas mensagens, esse final de semana pegou fogo, não deixa de seguir a gente lá. E eu vou ficando por aqui, não esquece, claro, também de comentar aqui no vídeo o que você achou das informações, também fala sobre o PlayStation, e fiquem atentos no canal, porque amanhã teremos mais vídeos aqui pra vocês. Lembrando também dos vídeos que saíram recentes aqui, que estão aparecendo na tela pra vocês. Um abraço, fiquem com Deus, e fui!